Que a mulher, ei! Oxê! Ei! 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 Acorda! Ó! O bagaço tá atorando ali, ó, que a mulher, ó. Ali é tua mulher, bagaçando tia morta. Tu é sua, ó. Escuta, tu vai saber o que é. Não conhece não, a zoada? Não tá valendo o que aqui? Não, escuta lá. Tchau. E aí, Zé? Tchau. Ele tá morto na cama, dormindo, lá vem. Já tá saindo até fumaça. É normal. Tá saindo fumaça. Não, normal. Normal. Você e vírgula. Não tenho nada a ver. O que foi que você fez? Eu não fiz nada. Olha a cor aí. Olha a coisa na boca. Como eu precisava de cor e o que é isso aí que tu fez? Tu não disse que precisava de uma cor, que a moto tava sem cor, que não sei o que? Rapaz, ficou da hora, hein? Aí acabou, não tem mais não. Não tem mais não, mulher. Tu vai ficar mais... Aí não tem mais nada não, Liviane. Acabou. Agora a bicha até é bonita. Amuta aí e dá uma volta. Pra que foi que tu vai fazer isso aí nessa moto, pelo amor de Deus, mulher? Pra que foi que tu foi fazer isso aí nessa moto? Tu não disse que a moto tá assim? Ei, a bicha tá fumaçando mesmo, ó. Você liga aí, né, pra não fazer com o negócio. E é, isso aqui não é brincadeira, não. Isso é coisa de tu fazer com minha moto. É. Manda ele ligar a moto, Liviano. Me liga a moto e dá uma volta, tá tudo bem. Mas me diz, o que é que tem a ver? O que é que tem a ver o que eu fiz? Com tu pintar minha moto? Tu me acordou, foi 4 horas da manhã. Tu me acordou, foi 4 horas da manhã. Mas me diz, o que é que tem a ver fazer o produto? Não me disse que a bicha não tá bonita. Não, bonita tá. Bonita tá. Bonita tá. Isso aqui é obra de... Não, minha não. Eu não tenho nada a ver, não. Tu tá junto com esse cabo de lança? Não, velho. Ó. Tá certo. O quê? Você tá junto com minha mulher pra fazer essa... Não, não tô junto com mulher sua, não. Eu vim ajudar ela a gravar o vídeo. Não, eu não pintei nada não, Liviane. Eu vim só olhar. Isso aí tu vai fazer, tu fez isso aí, mas eu ter te acordado. Foi? Mas, e tu acha pouco tu ter me acordado 4 horas da manhã? Mas o que é que tem já a ver? Me dá essa chave aqui, mulher. O que é que tem a ver uma coisa com a outra? Liga, sono... pode dar fogo na moto. E o sono não dá pra te tirar esse sono de depois, não? Não, de depois, e aí? Bora, rapaz, liga a moto. É pra tu aprender que tu nunca mais tá fazendo nada. Dan, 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 dan. Liga a moto, rapaz! Não! Não sei não! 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 Eu quase. E o bicho tava morto! Esse sono depois. Não. E eu não apaguei, não. Tu não me botou pra dormir do lado de fora. Foi, botei junto com a moto pra tu nunca mais fazer isso comigo. E agora eu fiz isso aqui pra você aprender. E aí tu já tinha pagado, não. Eu dormi do lado de fora, não apagou. Dormiu mal o cachorro. Dormiu mal o cachorro. Dormiu mal o cachorro. E esse cabo pilando? Por que esse cabo tá trabalhando aqui? Eu vim tomar café. Eu vim tomar café. Eu vim tomar café. Foi. Aí quer dizer que tá chamando esse cabo. Não, entenda as coisas. Entenda as coisas. Tu chamou o povo do Simão pra vir 5 horas da manhã pra vir me acordar? Eu não dormi do lado de fora. Não, era. Botei pra dormir pra você aprender. Nunca mais fazer isso aí comigo. E agora eu fichei. Olha como a bicha ficou bonita. Agora diga quem manda. Diga quem aqui. Manda em tua casa. Cá, diga quem manda em tua casa, minha mulher. Diga. Vai. Ai, porque você é uma menininha. Você é vergonha da perna. Menininha. É menininha de cama. Ai, que respeita, mulher.
pegar a chave da moto? Eu vou ficar, ó, futuramente tirar isso aí da minha moto, todo rodar minha moto, tem jeito aí não, que você é pro povo. Ó. Oh. Quando você for comprar os pães de manhãzinha, você vai nela. Agora diga que não vai. Diga que não vai. Papai, o que tu não sabe como é o povo que... Eu não posso sair na rua que me chamando de apelido. Pois é, e papai. De e me chamando de apelido. Olha, mas ainda, tá apelido? Cude por. Agora diga que não vai comprar os pães dela do jeito que tá aí. Diga. Acaba, moleco. Aí, briga aí. Agora, xinga agora ela. Aí. Surra ela. Aí, mas tá bonito. Oh, agora... Cadê que tu tem coragem? Cadê? Cadê? Rapaz! Ei! Sai daqui, rapaz! Tu te vai embora e tu te pega o velho embora. Vou não, vou não. Aí, deixa eu aqui, deixa eu aqui. Não, mas pão com café. É pão com café. É pão com café. Não, passou ainda não. Liga a moto aí, Rosinha. Ei, Rosinha. Ai, Rosinha. Ei. Chamar de coisa aí, Rosinha. Como é que vai me chamar de coisa? Rosinha, Rosinha. Rosinha. Chamar de Rosinha. Não. Me dá chave de moto. Não. Vem, Rosinha. Rosinha. Mulher, uma corra não tem nada a ver com a outra. Eu faço uma corra com tudo e tu faz aí sair comigo. Que barco eu vou tirar isso aí? Hã? Não sei. Não sei. Eu queria era ter desmontado ela, arrancado os pneus. Manchou a moto toda, acabou com as rodas da moto. Acabou com as corras da moto, tudo, e aí agora eu vou fazer de pé. Você vai andar com ela sim. Você não tá andando com ela sim? Por que tem você não com ela aqui, Liga, liga. Neném, mas tá, neném, tua moto tá tão bonitinha, neném. Rosinha. Rosinha, Rosinha. A Barbie Rosinha. A Barbie Rosinha. Minha Barbie, isso aí, pelo amor de Deus, olha o que tu veio aqui. Tu tá me achando que tu foi pra ver aqui. Estragou minha moto toda. Eu fiz. Barbie pintou pintura. Escuta, escuta, escuta. Eu fiz o upgrade com o
fazer aqui um upgrade, ó. Chama lá, sai, sai! Chama lá, sai! Cu de porco! De porco, que tu me arrepende! Bate você! Não entra aí pra dentro, não! Você não entra! Você não entra! Você... Aí, Levi comendo os pão já! Levi comendo pão! Vai dar ali, não é? Tá certo! Deu pra pegar uma pesada também! Céu. Levi, isso é culpa tua, Levi. Culpa tua. Culpa minha. Culpa tua. Ei, rapaz. Abre a porta, coração. Neném, abre aqui, neném. Neném. Abre aqui, neném. O que, professor? Faz alguma coisa. Faz alguma coisa. Neném, desculpa, neném. Não, não. Quando foi pra me acordar de madrugada, ele não fez isso aqui, não. Desculpa. Ah, desculpa. Agora esse cara...
Você e o Di chegou aqui já arrumando confusão. Eu chego aqui já... Neném! Tá rodando alarma não pra ele sair pra fora? Alarma não. Tá moleque! Ele tá lá bulejando ali. Neném! A janela tá aberta lá do quarto, tá? Tá não. Neném! Neném, vamos conversar, neném. Neném! Tá aqui. Ui. Neném! Ô, coração! Oi! Tu tá conversando com a mota? Oxe, ele tá conversando, tá doido. Neném, o que foi? Meu amorzinho, sai aqui da fora. Dar um coque. Sai aqui, meu amorzinho. Vem aqui, rapaz. Nós paremos. Não. Sai aqui da fora. Neném. Vai pra casa desse cabo aí. Que não, tá fazendo lá em casa eu não quero mulher tua, não. Minha moto aí. E pra acabar com meu sonho. Destruindo minha motinha de trilha. Meu amorzinho. Que moto de trilha. Eu quero saber agora. Eu vou embora. Eu quero saber. Ai, tu se vira, toma. O marido é teu. Deus se vira. Ó, já apanhei. Ó, tu tá com a mão pra câmera. Eu já apanhei, então tchau. Rapaz. Oh, vai pra sair, vai embora. Parar minha camisa. Tá, vamos lá. Agora o resto é o seguinte. Anda, Franceu, me ajuda, Franceu. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vim aqui. Vamos ali conversar com ele. Quem